Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Raquel. Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu vim ensinar você hoje como fazer a thumbnail, a miniatura, que é a capa dos vídeos do YouTube, usando um site online gratuito, que é o Canva. A thumbnail é que vai fazer o público clicar no seu vídeo. Por isso ela precisa ser chamativa, bonita, colorida, interessante. Ela tem que chamar a atenção. Vamos pensar assim. Você está lá no YouTube procurando lá um certo vídeo. Aí você encontrou dois vídeos com o título igual. Só que o primeiro, a thumbnail, ela é mais chamativa, ela é bonita, colorida, ela tem ali um título interessante. Já no segundo vídeo, a thumbnail já não é muito chamativa, ela já é mais sem cor, mais sem graça. E aí, qual dos dois você vai clicar? Com certeza é na thumbnail lá mais chamativa, mais interessante, mais colorida. E é assim que tem que ser a sua thumbnail: chamativa, colorida e interessante. E eu vou te ensinar a fazer essa thumbnail aí lá no Canva. Mas se você já está gostando, já deixe seu like e se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Então vamos lá. Estamos aqui no Google e aqui você vai digitar Canva. Assim que você digitar, é esta daqui, porque essa aqui primeiro é o anúncio, né? Então é logo essa. Você vai clicar aí e vai abrir aqui a sua página no Canva. Se caso pedir para você criar uma conta, é só você colocar aí o seu e-mail e você já tem aqui acesso a essa página. E aqui você vai vir aqui na barra de pesquisa, YouTube. Aqui embaixo já vai dar as opções. E a opção de fazer a thumbnail é essa daqui, arte de canal do YouTube. Você vai clicar aqui e aqui vai aparecer já algumas opções, mas é melhor vir aqui nessa e criar um em branco. Clicando aqui, você já vai ter acesso a essa página. E aqui a primeira coisa que devemos fazer é colocar um fundo. É só vir aqui em fundo. E aqui você pode procurar. Quando você passa o mouse, aparece escrito grátis. Dê preferência para essas aqui, porque eu acho que não é necessário a gente pagar aqui por um fundo, por um template, por um texto, porque tem os grátis que também são bons. Então aqui fique atento à hora de você escolher. Se tiver escrito grátis, aí sim você pode clicar nele. No fundo, eu sempre gosto de colocar uma cor assim mais escura, porque aí o que a gente vai colocar aqui por cima vai ficar mais destacado. Agora o que a gente tem que fazer aqui é colocar uma foto. Se você coloca uma foto sua com alguma expressão, o público vai gostar mais. Então aqui eu vou colocar uma foto minha. Eu já escolhi uma foto e eu vim aqui no site do Remove BG, coloquei aqui a minha foto e fiz o download. No último vídeo, eu ensinei vocês como remover o fundo de imagens. Se você não sabe, é só você olhar lá e volta aqui. Mas aqui é muito simples, é só você digitar no Google Remove BG, vai abrir esta página, você escolhe a foto e faz o download e ela vai ficar aqui embaixo ou vai lá para sua pasta de download. Voltando aqui, está bem aqui, você pode vir aqui em Upload, em imagens, e você pode vir aqui e fazer o upload e vai abrir lá os seus arquivos aonde está essa foto. No caso a minha já está aqui e aqui agora eu vou ajustar. Como aqui eu estou virada para cá, eu venho aqui em inverter e vamos inverter horizontalmente. Porque eu prefiro ficar virada para esse lado aqui, aonde eu vou estar colocando aqui um texto. Podemos vir aqui em filtro e aqui escolher algum filtro. Ajusta aqui a intensidade. Tem vários filtros aqui que você pode escolher e vai testando para ver qual que você acha que ficou melhor. Vou deixar assim. Agora vamos colocar um texto.
Mas podemos vir aqui também antes em elementos, vir aqui em formas. Eu vou escolher essa daqui. Vou ajustar porque bem aqui eu vou escrever o meu título, mas não tá muito destacado, então eu não vou deixar essa cor. Vou vir bem aqui. Vou escolher uma cor branca. Nesse outro aqui eu vou colocar vermelho. Tá vendo como já ficou melhor? Ficou mais chamativo. E aqui eu posso ajustar para decidir como que vai ficar. Aonde que vai ficar? Vou fazer outra, vou digitar Ctrl C e Ctrl V. Copiei e colei. Ctrl C e Ctrl V. E mais um. Tô fazendo assim porque eu já sei qual é o título que eu vou escrever aqui. Agora sim, ficou colorido e ficou chamativo. Agora você vai vir aqui em texto. Aqui você pode escolher qual fonte você quer. Eu vou escolher essa daqui. Vou clicar aqui, vou apagar aqui também. E aqui eu vou escrever alguma coisa, algum título relacionada ao meu conteúdo. Vou escrever faça, vou deixar na cor preto, vou colocando aqui, mas não vai ficar desse tamanho, porque eu vou clicar aqui, vou escolher um tamanho, vou ver se ficou legal. Ajusta para não ficar torto. Você pode deixar aqui em negrito, pode deixar em itálico, mas eu vou deixar assim. Pode vir aqui de novo e escolher outro texto. E você continua aí colocando o seu título. É um título interessante porque o público vai pensar: faça a sua thumbnail assim, assim como. Então eles vão clicar para saber como é que eu estou falando. Feito isso, vamos colocar agora algumas figuras relacionadas, né? Vou vir aqui em elementos, aqui eu vou digitar YouTube e vou ver aqui quais figuras eles me oferecem. Tá vendo aqui que algumas é pro, que não é grátis? Então essas eu não quero. Vou pegar esta. Vou ajustar. Quero colocar uma bem aqui, então vou vir aqui em posição. Enviar para trás. Vou continuar copiando e colando. Aqui você pode ajustar colocando a cor que você quer. Vamos dar um efeito no texto. Efeito. Sombreado. Vermelho. Qualquer alteração que você queira fazer, é só você clicar na imagem. Ou você faz alguma alteração por aqui ou aqui. Tá vendo que ficou um título chamativo e colorido? Se depois de feito, aqui você não gostou desse fundo, é só você clicar aqui. Aí tá vendo? Ficou selecionado aqui o fundo. Vem aqui em fundos. E aqui você pode ver aqui os que tem disponível e ir clicando para ver. Olha. Tijolo. Olha, esse também ficou bem legal. Ficou colorido, ficou mais colorido e ficou destacado também. Caso você fez alguma coisa que você não gostou, é só vir aqui em desfazer. E aqui nos elementos tem várias figuras que você pode colocar. Você pode colocar despreocupado porque são todos sem direitos autorais. E assim que você terminar, que você achar que ficou bom, é só vir aqui em baixar, aqui em formato,
Dê preferência aqui sempre por PNG. E aqui é só vir em baixar. E já vai vir para cá e vai lá para os seus arquivos. E se você gostou dessa forma aí de fazer a thumbnail, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação e até o próximo vídeo. Tchau!